Oi gente, aqui estou eu no Warframe e chegou uma nova semana da Nightwave. Estamos perto de pegar a forma Umbra. Now, just in case some of you ain't doing all this out of the kindness of your hearts. E é isso aí, tá faltando um pouquinho para pegar a forma Umbra e para pegar um espaço para Warframe. Fazendo alguma coisa aqui, a gente consegue. Vamos ver as mais difíceis aqui. Derrote um espectro do Bosque Prateado. Complete uma missão de extermínio apenas com inimigos de nível 30 ou mais, né? Sem acionar alarme. Fácil demais. Missão modo pesadelo. Fácil. Completar 12 conduites de missão de interferência. Também é mais ou menos. Se fosse em uma só missão, era difícil. Completar 5 caçadas diferentes nas planícies de Eidolon. É fácil, demorado, mais fácil. Desbloquear 4 cofres no Oroquim, Pelelitic. Abrir o Crofre, fácil também, cofre abandonado. Aprimorar o item modular. Talvez eu tenha alguma amp, alguma coisa para fazer isso aí. Matar 150 inimigos com dano de fogo. Beleza, tô com a Ignis aqui. Ok, então. Eu acho que eu vou fazer duas de uma vez aqui. Fazer uma missão acima de 30. Então vou fazer a admissão nível 30. Aqui tem aqui ó 30-35. Essa daqui deve servir. Já vamos fazer a de matar com fogo. Vamos ver se dá certo, né? Vamos lá. Temos que chegar logo nesses níveis para concentrar em outras coisas. You are not alone. This tower is filled with life forms, all corrupted by the neural sanctuary. Clean. There is a sanctuary target here, Hunter. I sense it. Track it with the synthesis scanner. Don't let it escape. Aí já tem até um alvo dos Simarias aqui pra gente pegar também. Acho que tá pra completar um alvo dos Simarias ali. Aqui no Void não tem alarme, então deve funcionar, né? Vou ficar de olho no meu alvo, se ele aparece. Vamos checar em todos os cantos. Vai que ele está em algum canto, né? Porque os pontinhos de cima já ajudam. Vamos ver se tá pra cá. Não. Duro que o Bro também quer matar. Ele tá forte, esses inimigos que ele mata bem fácil. Só falta não conseguir matar os 150 inimigos. Depois tem que ir em outra missão. Ainda estou com a Choriz aqui.
E a Hildren está bem boladona, hein? 5.000 e poucos de escudo. Não estou usando os poderes dela porque tem que matar com fogo, né? Então. Tudo ok. Montão de inimigos. Só falta eu matar o alvo do nada aqui, o alvo Simares. Vou cobrou matar. Vamos dar uma olhada aqui para trás. Já teve uma vez que ele estava lá em cima. Tá nem funcionando, né? O Bruno tá atrapalhando eu ligar o painel. É, não tá aqui. Ó, legal, as tranças da o capacete da Hildren fica levantado no elevador. Ah, se você não viu também, já deve ter saído um vídeo aí no canal de que eu consegui farmar as partes do Grendel. E foi facinho, juntamos os amigos. Cada um usou uma daquelas chaves e pegamos as três partes que eu tinha preguiça de pegar, né? Tô fazendo isso aqui para ter mais inimigos para matar. Checar todas as portas. Caramba, tanto de inimigo aqui. Vamos voltar para trás. Ficou o inimigo lá para trás. Ainda tem uma porta aqui para esquerda. Tem um inimigo.
É, não é o alvo sem mates. Então, queim! É aquilo ali, ó. Aí, alvo pego. É muito bom quando você consegue fazer um punhado de missão de uma vez, hein? Volta, não tem mais ninguém lá em cima, daí eu me ferro. We've got signals singing the same songs off the camera. Aí vai aparecer uns cristalzinhos aqui agora. Mais, eu preciso de mais. Ah, não. What's on your mind, Dreamers? Falta três, caramba. Get back to it. Que coisa. Falta dois. Ai, sério? Por pouquinho. Ah, aparece aí dois. Não, só um. Ah, por um. Tem chance. Ah, não. Uma sala secreta aqui. Vamos enrolar aqui para ver se aparece mais algum inimigo.
Sério, eu pensei que ela voasse mais. Nada de importante. Caramba. Nem para ter 150 inimigos na missão, né? Nem para isso, né? É, vão ter que concluir só uma missão mesmo. E eu já fui pra cá? Nem lembro se eu já fui pra cá. Já? Não tem nada? Vamos lá, vidraceiro, manda mais um. Ah, aqui ó, uma esculturazinha. Tá vendo? Foi bom. Uma esculturazinha Ayatã. É. Exatamente. Exterminado. Não tem mais ninguém pra vir. Mas não tem importância. No próximo, qualquer próxima missão a gente faz isso. When the why is plain as day, the how tends to get done. Aí, consegui concluir o que eu precisar, que é o desafio de fazer a missão sem acionar alarme, inimigo nível 30 nesse termínio. Perfeito. Conseguimos a forma Umbra. É. Vamos ver. Aê, forma Umbra. You keep being you, dreamers. Molezinha. Let's get back to it. Deixa eu ver se eu tenho uma amp pra melhorar. Parece que eu tinha uma amp. E a gente já pega. Tem essa 001 aqui, mas tá zero mesmo. Amp boost. Acho que essa daqui não foi, eu não entendo. Vamos colocar ela aqui e vamos lá no... na terra. Vamos aproveitar. Vamos ver se essa boost aqui resolve. Não foi feita, né? Porque aprimorar um item desse, eu acho que já funciona para essa missão. E a gente aproveita e pega o espaço. Mais um espaço para o Warframe. Porque vamos precisar, né? Vamos pegar o Grendel já. Assim que ele terminar de forjar. Viagem rápida. Um pouquinho. Eidolon Seat Swong intercepted at isolated node Sad by Tenno Sad Park.
But first, interaction. Which string will you pluck? Eu acho que... Which note will you sound? Play well, and the universe dances. A amp mote precisa ser aprimorada. É outra amp. A bold reaching toward consequence. How shall this be remembered? Vamos ver se dá certo. Tem outra amp aqui. Channel separating from simple nexus at Quill Onco Primary. Aí, deu certo. Vamos lá agora. Já deve de pegar o espaço para o Warframe. Pegando forma Umbra. Espaço para o Warframe na mesma pegada aqui. Vamos lá. Aí. Chegamos no nível 27. Pegamos numa só. Uma só passada aqui rapidinho. A forma Umbra. Umbral. Forma Umbra. Espaço para o Warframe. Vamos ver como é que tá andando o Grendel aqui. Grendel. Oh, falta poucos minutos para pegar o Grendel. E conseguimos um espaço para o Warframe que precisa para ele. Aí, show. Ah, belo começo de dia hoje, hein? Maravilha. Conseguimos forma Umbra e espaço para o Grendel. Dá um super like aí. Fui.